Pronto, gente, já ferventei a linguiça, já lavei. Agora nós vamos preparar o molho dela, tá? Então, em uma panela aqui, ó, uma colherzinha de sobremesa de manteiga, tá? Ou margarina. Esperar dar uma esquentadinha para colocar o alho. Ó, aqui tem 3 dentes de alho. Eu já vou colocar aqui de uma vez, tá? Vou tirar essa colher aqui, porque com a colher de pau é melhor, né? Vamos deixar dar uma fritadinha. Aqui eu tenho uma cebola pequena, cortadinha, ó. Já vou colocar aqui também para poder dar uma fritada. Agora vamos colocar uma xícara de 200 ml de molho de tomate. Aqui nós vamos passar a água, né, para poder aproveitar esse restinho aqui, tá? Pronto. Aqui tem um mix de tempero, uma pitadinha de cada, de chimichurri, de alfavaca e colorau. E tem um pouquinho também de páprica, páprica defumada, tá? Aí o temperinho, os temperinhos vocês podem colocar o que vocês gostam mais. Mas se quiser fazer com os mesmos temperinhos que o meu, então aqui alfavaca moída, chimichurri, páprica defumada, tá? Aqui a gente vai colocar um pouquinho mais d'água, tá, gente? Aí primeiro nós vamos colocar aqui as linguiças, tá? Vamos deixar ela dar mais uma cozida, porque eu dei uma ferventada. Agora vamos deixar ela nesse molho. Para ela pegar bem o sabor aqui, tá? Ó, eu vou colocar um pouquinho mais de água. Isso daqui, gente, são os temperinhos, tá? Que eu coloquei, então aproveitei aqui com a água para também tirar o restinho que fica na grudadinho. Olha, agora aqui nós vamos acertar o sal e vamos deixar dar uma cozida nessa linguiça. Para pegar o gosto dos temperinhos que nós colocamos aqui, vamos dar uma acertadinha no sal, tá? Agora vamos colocar uma tampa, né? Que a tampa ajuda a cozinhar mais rápido. Tá uma delícia. O sal tá no ponto. Vamos ver se essa tampinha aqui cabe. Opa, certinho. Aqui, gente, eu tenho um pimentão pequeno vermelhinho e aqui tem a metade de um verde. Olha, pessoal, o molho já está bem grossinho, tá? Então, aqui o que nós vamos fazer agora? Vamos deixar dar uma fervida aqui nesse pimentão e já vamos concluir a nossa linguiça super diferente. Pra comer com arrozinho branco e uma batatinha frita, ó, tudo de bom, a batata palha. Ó, essa colher aqui tá suja de manteiga, tá? Nós vamos colocar aqui uma, duas, 3 colheres de sopa bem cheia de ketchup, mostarda. Se você gostar de mostarda, se não gostar, não precisa colocar não, mas fica muito bom, tá? 2 colheres bem cheias de mostarda. Vamos tirar aqui essa colher. Vamos usar a colher de pau.
Olha que molho suculento. Olha. Vamos deixar dar uma fervidinha. Pronto. Depois de ferver, de fervido, nós vamos colocar uma caixinha de creme de leite. Agora aqui nós vamos mexer. Gente, pensa uma delícia. É bom demais isso, hein? Ó, aí agora a gente não precisa deixar ferver mais, não. Agora aqui você mexe bem, o fogo ainda tá ligado, tá? Aí você mexe bem. E aí na hora de servir, você põe o cheirinho verde por cima, tá? Então, eu vou preparar um arrozinho aqui pra fazer um pratinho pra vocês verem como que fica, tá, gente? Vocês verem o... esse prato empratado, tá? Ó, agora eu vou desligar. Até já. Pronto, gente. Aqui está a nossa linguiça. Olha que maravilha. Já preparei um arrozinho ali para fazer um prato para vocês verem empratado. Como eu falei, como eu disse. Olha isso, gente. Muito bom. Vale a pena vocês fazerem. Tenho certeza que vocês vão gostar. Já quero pedir a vocês para deixar o like. Se vocês não forem inscritos, se inscrever no canal. Olha, agora eu vou colocar o caldo aqui por cima. Ativar o sininho, né? Para não perder nenhuma das receitinhas que eu postar aqui, gente. Olha isso. E compartilhar. Compartilha com seus amigos, compartilha com a vovó, com o vovô, e é isso. Vou partir. Eu acho que é melhor partir uma do que empratar, né, Arthur? Vamos empratar também. Também? Ah, então tá. Agora. Ah, então tá bom. Então vamos partir aqui e empratar, gente.